É, pessoal, agora é hora de falar de Expo Aracatuba 2014. A festa começa amanhã e vai até o dia 13. Além das atrações musicais, o público também poderá visitar estantes, estandes e espaços montados do recinto. A Fazendinha, que é uma réplica de uma propriedade rural, é um desses locais. E quem vai trazer os detalhes pra gente é a repórter Michele Bacelar. A Fazendinha já é um dos principais atrativos da Exposição Agropecuária de Araçatuba e é um dos espaços mais visitados durante os 10 dias de festa. E claro, o público-alvo é a criançada. E quem tem mais informações é o Renan Souza, que é um dos organizadores da Fazendinha. Renan, a Fazendinha tem quantos metros quadrados, né? E qual a estrutura montada nesse espaço? A Fazendinha em 2014, da exposição de Araçatuba, esse ano nós pegamos, conseguimos fazer 800 metros quadrados que eles forneceram para a gente. Quais são os principais atrativos desse ano? Esse ano nós temos vários atrativos, como no ano passado tivemos o rodeio, esse ano nós colocamos a extração de petróleo, esse ano vai ter homens trabalhando é, com enxada, com enxadões, então vai ser uma coisa bem, uma, realmente vai ser uma coisa bem legal pra, para as crianças. Elas vão rever e ver e o que viveram ou que não viveram dos pais ou dos avós no passado. Como funciona a visita, as visitas aqui? Durante o dia é aberto ao público, pode entrar, as crianças podem estar vindo. À noite, quem comprou a permanente da, da, da expor Assatuba, vai estar visitando com a gente também. Qual a expectativa de público para esse ano? Esse ano, para a gente, se Deus quiser, estamos esperando 350 a 400 mil pessoas. Ok, Renan, obrigado pelas informações. Michele Bacelar, de Araçatuba, para o Televerdade. Recado dado, Michele Bacelar, muito bacana, Fazendia. Então leve a criançada, aproveite e também curta o show. Sua programação começa amanhã, sexta-feira, dia 4 e segue até o dia 13 de julho.